transformação dos cheiros que normalmente eu faço para as máquinas da Brutter e não só. E em concreto esta motoniveladora que eu transformei já há alguns anos. Portanto, isto basicamente, o trabalho final é este. E isto é um ser normal, por acaso isto é a Tower Pro, mas pode-se utilizar outra marca qualquer. Isto, se a memória não me falha, isto é 10 ou 11 kg. Portanto, isto normalmente o que é que se faz? Portanto, abre-se o servo, tira-se este integrado que aqui está, este, o potenciómetro, que é o que está ligado, que por sua vez alimenta aqui o motor e que controla estes mecanismos todos. Portanto, o potenciómetro sai fora, fica depois com este aspecto, em que fica só com o motor, que por sua vez fica ligado a uns fios, normalmente fazemos aqui uma extensão de fio para depois fazer a ligação ao variador, que é o que vai fazer movimentar aqui depois o motor sem fim para um lado e sem fim para o outro. Portanto, isto é a traseira. A frente, basicamente o trabalho que é feito é este pinozinho que aqui está é cortado, porque isto é o que faz de batente em que ele se roda. É um, digamos que, não sei agora precisar, x graus para um lado, x graus para o outro, portanto, isto corta fora e a partir desse momento, e sem potenciómetro, este servo fica a trabalhar sem fim para um lado e para o outro. Pronto, basicamente, e resumindo, é isto. Portanto, isto é um servo normal, este não foi mexido. Depois, portanto, isto para pôr a funcionar na totalidade para um lado e para o outro. Agora, isto já é o trabalho, digamos que, acabado, vá. Este por acaso está transformado para levar um veio, isto é um veio M4, varão roscado, em que por sua vez foi furada a caramelha principal e o topo inferior do servo. Portanto, isto basicamente, vou começar aqui pela parte de cima, que é talvez a parte mais chata. Portanto, isto normalmente, portanto, isto sai fora. Este é um dos trabalhos mais chatos, acaba por ser aqui o furar portanto, esta gramalheira, que portanto, isto normalmente é furado com uma broca M4 também. Isto, portanto, tem que ser alguma atenção, porque isto é colocado no torno. Se pudesse ser um engenho de furar, melhor será, para o furar direitinho e para, por sua vez, portanto, o varão M4 entrar aqui dentro na perfeição e de forma direita. Pronto. Isto é um dos trabalhos importantes. Depois, a partir daqui, volta-se a montar o servo tal como estava, com todos os carretes que aqui estavam. E depois, há aqui um outro trabalho que eu normalmente costumo fazer da seguinte forma, que para furar a tampa inferior aqui do servo, o que é que eu costumo fazer? Costumo pôr um pouquinho de tinta no topo do varão roscado, ainda antes, naturalmente, de estar furado. Isto entra cá dentro, pela parte de cima, encosta na tampa interiormente, fica lá a marca, nós tiramos a tampa, damos aqui com um ponteiro, fazemos aqui a marca central da zona a furar, limpamos o resíduo da tinta e furamos com uma broca novamente de 4 mm. A partir daqui volta-se a colocar a tampa e temos aqui um servo alterado. Portanto, neste caso concreto, foi o que eu fiz para esta máquina da motoniveladora da Brutter, mas isto dá para fazer qualquer tipo de transformação, para qualquer tipo de, inclusive de fazer guinchos, fazer N coisas. Pronto. Este foi o que eu utilizei, este tipo de servos para esta máquina, mas pronto, consegue-se fazer isto com servos até maiores e servos mais pequenos. Eu normalmente utilizo o M4 porque acaba por ter um pouco mais de resistência. A partir daqui é colocado o pneu jante em cada topo e temos aqui um eixo, pronto, um eixo que funciona como se fosse um eixo bloqueado. A única coisa que, em termos de trabalho mesmo final, que falta aqui acrescentar é que normalmente depois eu com uma broca de 1 mm ou 2 mm, normalmente até 2 mm, furo a ponta aqui desta caramelheira que sai para fora do servo, por sua vez fura o varão roscado, para depois levar aqui um aramezinho, um picolete qualquer, que para fazer a ligação entre um e outro e, pronto, e eles fazerem um movimento. Cada vez que o servo se movimenta, faz rodar obrigatoriamente o varão. Pronto, isto é como se fosse então um eixo. Pronto, e é.